is on the East Coast, it's time to go home. Take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You were fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll fight. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This ball is country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. This is Car 58. See you around like a donut, Carl. Officer Pendlebury, get him. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Nossa, aí, galera. Nossa, na moral, mano, que nostalgia, mano. Nostalgia pura, velho. Meu Deus do céu, cara. Fala, galera. Tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. Seguinte, né, galera, estamos de volta aqui. Não, de volta não, mano. É, de volta porque eu já trouxe, né, e trago GTA Samp pro canal. Basicamente GTA San Andreas, só que online, né. Nossa, tô usando R2 pra frear, né, mas tudo bom. Tem que me acostumar aqui com a jogabilidade, né. Siga o ícone do CJ no radar para voltar para o seu bairro, ok. Bom, galera, como você pode ver, vamos começar aqui uma série de GTA San Andreas no canal, beleza. É uma série que eu sempre quis trazer, né? Até porque é o melhor jogo que eu já joguei na minha vida. Pra mim nenhum jogo vai ultrapassar. Não, pode até ser, né? Mas quem sabe um GTA 6 aí, né, possa estar sendo melhor que o GTA San Andreas. Mas pra mim o GTA San Andreas vai ser o melhor jogo de todos os tempos, né? Por enquanto tá sendo o melhor jogo. Ó. Nossa, que nostalgia, hein? Muita nostalgia mesmo. Espero que vocês gostem, né? Eu vou estar trazendo a série aqui pro canal. Logo depois de estar encerrando o GTA San Andreas, eu vou estar trazendo pra vocês o modo história do GTA V também, tá? E assim porque... Ah, sei lá. Acho que trazer GTA V primeiro, depois GTA San Andreas, vai ficar meio complicado, né? Então eu prefiro trazer GTA San Andreas. Já vocês vão saber o que aconteceu, né? Porque... CJ fica frustrado quando ele entra na... CJ fica falando essas coisas aí. E vamos fazer várias coisas aqui na série, tá? Não vamos fazer só modo história. Vamos tentar zerar o jogo 100%, né?
Vou me esperar, eu vou esperar essa série aqui no, igual no de menor. Eu sei que tem muita gente que conhece o canal de menor aí, que ele fez a série de GTA San Andreas 100%, né? Não sei se ele terminou ainda, que eu parei de acompanhar um pouco, né? Agora tô vendo mais Deus da Guerra lá. Mas é, eu vou tentar zerar aqui 100% também. Eu acho que é uma boa ideia, cara, né? Quando terminar a história, beleza? Então vamos lá então, primeira missão aqui. Primeira missão não, cara, fica feio falar missão, né, velho? Vamos falar primeira parte da história, né? Então vamos lá. Entrar aqui na casa que decidi vai morar. O game ali. Roda GTA V, mano. Minha nossa. Bom que desse GTA San Andreas vai curtir muito, cara. As falas dele que são muito engraçadas às vezes, cara. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. Não sei onde mesmo, né? Então, como tava falando aqui, a gente vai se divertir pra caramba com as falas dele, é bem engraçado às vezes, né? E quando ele, às vezes quando a gente fica gesticulando assim, quando sai da cutscene, né? Às vezes eu acho muito engraçado também, cara. O Diego tá ligado nisso daí, velho. A gente ficava falando na escola lá, que ele ficava gesticulando, era mais engraçado. Ele é mal robô, tá ligado? Another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Steve. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. Women. What the fuck are you? At least I got princes. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It, big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Verdade, hein? Aqui no Brasil também é assim, mano. Cê é louco. Uma das cenas mais clássicas do GTA, mano. Ballers, drive by, incoming. É muito engraçado eles pulando ali, cara. Follow my me. Daqui a pouco já o Ryder vai falar mais a fala mais engraçada, se não a fala mais engraçada do game, né? Mas vocês vão ver na hora. Sem spoiler, man. Ó, oh, as balas aqui, ó. Sai, sai, sai. Tá louco?
Mano, eu vou na frente, cara. Estou muito lento. Nunca passei essa missão aqui sem levar um tiro dele, velho. Ai, só falar. Ai, mano. Ih, rapaz. Passei reto, né? Pra seguir eles. Tô viajando aqui também, oxi. Follow my nigga. Tá bom, pelo menos eu deixei eles parados lá. Oh, man. Mano, tem que parar de brincar. Eu vou jogar sério, mano. Isso aqui é modo história. Tem que ficar brincando, não. Vamos lá, mano. Que eu pulo. Nossa, hein. Vocês estão muito distantes. Fica um switch. Calma, mano. Move, CJ. Keep up, motherfucker. Caraca, velho. Tipo, na primeira vez que eu joguei isso aqui, nem liguei, tá ligado? Eu fiquei mais. Eu ri mais engraçado. Eu comecei a rir por causa disso aqui. Por causa do funk, tá ligado? Funk Black Cat. Ele começou a enfatizar isso aqui. Eu comecei a rir, velho. É, também quando eu era pequeno, eu zerei isso aqui. Eu nem sabia que era motherfucker ainda. Por isso que eu não achava engraçado. Porque eles são muito lentos, cara. Às vezes bala começa a vir. Eu tô segurando a analógica pra ter visão traseira, mas eu tô, agora que eu lembrei que é. Nossa, mano, tem que me acostumar demais com isso aqui, velho. R2 mais L2, que vira. Oxi. Bom que não tem como cair da bike e da moto, né? Mesmo que tendo altura bem distante. Agora o bala vão aparecer, ó. Olha lá, deixa lá. Corre, Raider. Sai, mano. Aí ela vindo, velho. Sai de mim, mano. Aí, foi embora. Deixa eu dar um mob aqui pra esperar ele, né? Caraca. Vem, Raider. Ele vai ficar parado lá até eu chegar lá, mano. Nossa, que doideira, hein? Ele não renderizou ainda. Olha lá, agora que ele apareceu. Como assim, mano? Eu cheguei primeiro e eu tô te envergonhando, mano? Não, tá errado isso aí. Tá errado, fi. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Fica assim, mano. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. Tá muito bonito, né, mano? Caraca. Esse Raider também. Você pode salvar o seu progresso entrando na casa do CJ. Você pode salvar um veículo estacionando dentro da garagem. Ok, mano. Caminhe até a marca para entrar na casa do Carl. Beleza, mais respeito aí. Eita, pô. Pai derrubou a árvore ali, mano. Mas bom, galera, então é isso aí. Eu ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e o seu favorito, cara. Se vocês quiserem mais, é só deixar o like e comentar aí. Hashtag eu quero mais, mano. Mentira, só comentar aí o que vocês acharam, beleza? Caso não. Sei lá, eu paro. Mentira, eu paro nada, mano. O que eu tô querendo fazer, cara? Essa semana eu vou focar mais aqui no GTA San Andreas, tá? Vai ter poucos vídeos de PES, então. E quando voltar o cronograma normal, né? Master League na segunda, Remastered na terça. Aí eu vou botar quinta e... Não, vou botar sexta e sábado, às 8 horas da noite, eu vou botar GTA San Andreas. O que vocês acham? Bom, eu acho que vai ficar da hora, né? Mas tudo depende de vocês. Eu não posso trazer a série aqui só porque eu quero, tá ligado? Vocês têm que concordar também, mano. Canal de vocês também, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu.
Falou e até a próxima. Fui. Até mais.